Por que assistir? Som da Liberdade. Fomos ao cinema assistir o filme Som da Liberdade. Assistir ao filme é o primeiro passo para divulgar o tráfico de crianças. O Brasil ocupa o segundo lugar no ranking de exploração e abuso sexual infantil, perdendo apenas para a Tailândia. Porém, o caso é ainda mais alarmante se considerarmos que apenas 7 a cada 100 casos são denunciados. A cada 24 horas, 320 crianças e adolescentes são explorados sexualmente no Brasil. O filme Som da Liberdade é de ação e violência baseado em fatos reais que trata do assunto que é alarmante em todo o planeta. Quantos pedófilos já pegou? 288. E quantas crianças achou? É a rede de crime internacional de crescimento mais rápido que o mundo já viu. Já ultrapassou o comércio de armas ilegais e logo vai superar o tráfico de drogas. E quer saber por quê? Um pacote de pó só dá para vender uma vez. Mas uma criança é vendida 10 vezes por dia. Os filhos de Deus não estão à venda. Há quanto tempo faz isso? Já faz 12 anos. Quantos pedófilos já pegou? 288. E quantas crianças achou? Timoteo, tú rescatas niños, ¿verdad? ¿Puedes ayudarme a encontrarla? Te lo prometo. Somos da Segurança Nacional. Sabe que não podemos sair resgatando crianças hondurenhas na Colômbia. Quer dizer que ela vai desaparecer para sempre. Imagina a gente entrar no quarto dela agora e ver a cama vazia. O que a gente faria? Pede demissão e vai resgatar essas crianças. Nesse momento, ela pode estar a um quarteirão ou pode estar em Moscou, Bangkok, Los Angeles. É uma operadora. É tudo território rebelde. Ninguém entra. Nem o exército, nem a polícia, nem nós. E se fosse sua filha? Não tem ninguém para ajudar a gente. Estarão sozinhos. E esse trabalho está me despedaçando. E essa é minha única chance de tentar juntar os meus pedaços. Quando Deus te fala o que fazer, você não pode hesitar. Deixaremos nos comentários as fontes de todos os dados aqui relatado. Sinais comportamental das crianças que evidenciam sofrer violência sexual. Olá, boa noite. Tô gravando aqui no escuro porque a gente acabou de sair do filme Sound of Freedom, Som da Liberdade. A gente já tá aqui dentro do carro, né? Um filme incrível, uma história belíssima que conta sobre o tráfico infantil. Importante a gente assistir esse filme porque, como dos atores estavam comentando, que hoje o tráfico infantil ele cresce 5.000% ao ano, né? E a gente precisa divulgar isso porque, como ele mesmo falou, o contador de história é aquele que tem maior poder. Gente, eu não vou falar muito não porque eu vou acabar dando spoiler do filme,
mas é um filme que você se emociona, é um filme que realmente vale a pena assistir. Às vezes é uma coisa que a gente deixa desapercebido, que a gente não dá importância, mas assistam e depois tirem suas próprias conclusões. E o crime maior está na omissão, e muitas vezes nós somos omissos, e isso nos torna cúmplices de um determinado crime. O tráfico humano hoje, ele é maior, a escravidão humana, conforme o filme mencionou ali no final, ele é maior do que na época em que os escravos eram legais, eram tomando conhecimento disso, uma forma simples, né, de nós colaborarmos com o combate à escravidão humana é não cruzar os braços e simplesmente divulgarmos esse filme. Perfeito. O Som da Liberdade. Divulgando o filme, a gente fará com que os congressistas, as pessoas que têm poder, né, elas possam buscar maiores soluções para isso aí. Perfeito. Combater isso. Estamos voltando agora para casa, mas com o coração assim cheio de emoção, né? Não tem nem palavras para explicar. Assistam o filme, por favor, não percam.